rapaziada, bem-vindos de volta a mais um vídeo. Há não muito tempo a gente fez um vídeo aqui testando o laser mais forte do Mercado Livre. Custou R$1.000, eu fiz um vídeo dando uma série de testes com ele, queimando umas coisas, destruindo umas coisas. Confere aí umas imagens. Oh, foi rápido, hein? E nesse mesmo vídeo, muita gente pediu para eu tentar tunar esse laser de alguma forma, deixar ele mais forte. E é exatamente isso que a gente vai fazer aqui no vídeo de hoje. Ó, eu não consegui tunar esse laser mudando a parte eletrônica dele, mas os meus parceiros do canal, o Guia das Coisas, os MacGyvers aqui do YouTube, tiveram uma ideia genial. Eles construíram esse dispositivo aqui, ó, que foi impresso em uma 3D, e aqui tem uma lente de lupa. A gente já fez um teste sem isso aqui, só colocando o laser diretamente numa lupa, e viu que aumentou muito a força. Ele não tá saindo com mais watts aqui, não tá saindo mais forte, mas o que acontece é que a lupa concentra os raios, né, diminui o ponto focal e consegue deixar ele bem mais forte. O teste que a gente fez, vou até colocar aí, ó. Olha essas imagens que eu fiz no meu Instagram umas semanas atrás. Mostra aí, 100. Sim, ó. Agora aqui. Com. Nossa. É bizarro. O negócio tá. Já tá. Nossa. Já falou, já vai. Tá muito forte. Então, no vídeo de hoje, a gente vai fazer a parte 2. Vai queimar, destruir, incinerar com esse upgrade aqui do laser. Vamos fazer um teste. Vamos vir nesse papel primeiro. Foi uma coisa que no outro vídeo o laser teve muita dificuldade pra queimar. Ó, aqui até que ele queima rápido, né? Demorando papo de uns 2 segundos para ele começar a queimar. Vamos ver agora com nosso upgrade, nossa lupa. Nossa, é bem mais rápido, dá pra ver que eu posso praticamente desenhar aqui no negócio. Olha só, ele fica bem mais fino, tá vendo? Ele concentra o raio mais. Eu achei o ponto aqui, eu tô tendo que praticamente encostar a ponta aqui do negócio, ó. Quase não consegue ver, mas o raio fica bem fininho, ó. Ele reduz bastante a distância focal do negócio. Chega de gastar bateria agora com isso. Vamos para os nossos testes. Primeira coisa que a gente vai tentar queimar aqui hoje, essas bolinhas de ping-pong. Eu não sei se vocês já viram, mas ela tem alguma coisa que faz ela ser inflamável. Então vai dar um efeito bem legal se a gente conseguir queimar isso aqui. Ó, fumaçando, gente. Nossa, olha como ela tá incandescente. Pô, eu queria que ela pegasse fogo. Tá derretendo aqui, ó. Mas ela não pegou fogo. Vou fazer mais um teste aqui. Vou tentar focar um pouco mais longe. Nossa, tá derretendo fácil, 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 ó. Mas não tá acendendo, pegando fogo como eu gostaria. Só pra gente ter essa imagem. Vou tacar fogo nessa bolinha aqui. Nossa, você vê, olha como demora pra pegar fogo com um isqueiro. Isso se pegar, né? Olha isso, com um isqueiro não pega fogo. Agora tá pegando. Ou essa bolinha não é as que eu vi na internet, tão incendiável. Porque as que eu vi, meu, você colocava um pouquinho de fogo, o negócio já saía assim, ó. Parecia que tinha álcool na bolinha, gasolina. Então acho que é a bolinha e não o laser, porque o laser ainda queimou e furou isso aqui muito mais rápido do que o isqueiro, como vocês viram aí. Vamos pro nosso próximo agora. Eu separei aqui um negócio que, se der bom, vai ser muito interessante. Já ouviram a musiquinha, né? Esse vídeo de hoje está sendo patrocinado pela Bang Energy Drink, nosso patrocinador oficial aqui do canal. Essa empresa de bebidas energéticas americanas faz esse energético aqui, que é maravilhoso. Chegou esse sabor novo aqui, o Peach Mango, que é pêssego e manga, bom demais. Lembrando que o energético Bang não tem caloria, não tem corante artificial, não tem carboidrato. E é bom pra caramba. Vocês têm 25% de desconto em todos os produtos da Bang com esse meu código que tá aparecendo na tela. E é isso aí. Muito obrigado, Bang, por patrocinar esse vídeo, esse canal. Tamo junto. E de volta pro vídeo. Eu tô aqui com um montinho de pólvora. Pólvora mesmo, que eu tirei de uma bombinha. E essa pólvora aqui, se vocês analisarem, olha só isso. Ela não acende fácil, ó. Se eu colocar o isqueiro aqui, ela não acende, ó. Agora vamos ver se com o nosso laser a gente consegue acender isso. Deu bom, hein? Caraca, olha como é que ficou a nossa lupa aqui, ó. Tudo branco. Tive que chegar perto pra conseguir acender. Vocês viram que eu encostei o isqueiro ali, não acendeu de jeito nenhum. Eu toquei o laser, o negócio pegou fogo.
vocês viram que tá tudo azul, aí do nada acende e começa a ficar branco. Eu achei até legal tá com esse negócio na frente, porque eu já queimei pólvora umas vezes, e a expansão, o brilho é tão grande que a gente não consegue ver nada na câmera. O negócio fica branco assim, cobre a imagem inteira, e desse jeito pelo menos deu pra ver um efeito ali, né, o começo da luz saindo aqui pela lateral, as faíscas se formando, eu salvei até ficar tudo branco, não dá pra ver mais nada, bem legal. Agora vamos pra um clássico, vamos encher umas bexigas aqui, e vamos fazer uma comparação do tempo que demora pra estourar com e sem a nossa lupa impressa na impressora 3D. Olha como é que ficou aqui a caixinha do negócio, ó. Tudo esturricado, ainda bem que eu dei uma molhadinha ali embaixo. Ó, vamos fazer um teste antes sem o negócio, porque essas bexigas são azuis. A que eu usei no outro vídeo é preta e ela absorve mais a luz. Eu não encontrei pra comprar preta aqui em Florianópolis. Vou fazer um teste só pra ver a velocidade que demora pra estourar. Papo de um segundinho, vai, do contato ali pra estourar. Agora vamos encher outras e tentar com a nossa ampliação. Eu acho que vai ser praticamente instantâneo. E tem um porém também, a gente tá usando laser já há muito tempo, desde que a gente começou o vídeo. Com certeza ele já não tá no mais forte. Nossa, olha, instantâneo, ó. Ligou? Ih, só porque eu falei. Mas vocês viram que a primeira ali foi praticamente na hora aí, ó. Eu tentei limpar aqui o nosso negócio, mas aquela pólvora realmente danificou aqui a lente, ó. Parece que tá sujo. E mesmo assim, vocês viram a velocidade que estourou a primeira ali, né? Bom, agora a nossa próxima coisa. Algo que eu já fiz muito nesse canal, vocês curtem demais, que é o famoso bombril. Será que a gente consegue acender uma palha de aço com esse laser? Vamos ver se acende. Pô, se acender isso aqui, geralmente só com maçarico pra pegar esse negócio. Olha, já tá pegando. Nossa, eu consigo ver aqui de cima ele atravessando, ó. Olá, olá. É, nem a palha de aço é palha pro nosso laser aqui com ampliador. Bom, agora o grande finale, vocês viram que eu até mudei de roupa, dei uma carga no nosso laser. O que que eu vou fazer? Eu vou tentar estourar um isqueiro com o laser. Tenho certeza que vai furar o plástico agora. Eu não sei se vai dar ignição e sair algum fogo, mas por precaução, segurança em primeiro lugar, fiz aqui esse dispositivo para acionar uma longa distância. Tá quente. Nossa, tá quente pra dedéu. Aqui, ó, a distância focal dele tá aqui dessa vez. Tinha que ter um isqueiro preto, um preto e a certeza absoluta. Ó, descolamos um isqueiro roxo aqui, já é um pouco mais escuro. Vamos ver agora ou nunca, hein? Nossa, furou o isqueiro já. Esse isqueiro tá vazio. Puta, o isqueiro tá sem gás. Começou a vazar agora. Tinha um pouquinho de gás. Quase estourou. Bom, agora que a gente não vai desistir mesmo. Vamos colocar esse aqui no talo. Se não for, amanhã eu vou arrumar um isqueiro preto pra gente fazer. Deixar um minutinho ver se vai. É, rapaziada, um isqueiro claro a gente não vai conseguir fazer isso. Eu vou tentar providenciar um isqueiro mais escuro aqui na casa, senão eu vou providenciar amanhã pra gente finalizar essa última cena. Eu já vi que vai dar pra estourar o isqueiro. Bom, rapaziada, já estourou muito isqueiro na história desse canal. Já estouramos 500 isqueiros. Então decidi mudar a cena final aqui do nosso vídeo. Recentemente foi o meu aniversário. Pra finalizar esse vídeo, eu tenho aqui uma bomba. Chegando ali, que é esse bolo de aniversário. Então, o grande final vai ser uma cena diferente. Eu vou acender aqui minha velhinha de aniversário. Perfeita velhinha de aniversário. Como eu não tô pra brincadeira, eu vou tentar usar o laser. Se não rolar, eu vou acender aqui o maçarico. Pra deixar isso ainda mais legal, eu vou ficar aqui do lado e vou tomar uma rajada de bolo, podemos dizer assim. E vamos filmar tudo isso por câmera lenta. Tá 10 graus em Floripa, é pra deixar essa cena ainda mais legal. Eita, aqui. Eu fiquei com medo do impacto da bomba, mas eu não senti nada. Só uns pedaços de bolo. Ah!
Assisti aqui na super câmera lenta, confesso que eu fiquei com medo no começo do quadro, eu tava do lado da bomba, eu fui saindo, quando estourou ali eu já não tava mais no quadro, mas mesmo assim a imagem ficou muito louca. Agora adquiri confiança, quem sabe na próxima a gente não faz uma mais próxima com protetor de ouvido e eu fico ali do lado fazendo um joinha pra voar uns pedaços em mim. Ia ser muito engraçado, coloca aí se vocês querem que eu faça um vídeo desse jeito. E aí, se esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, chegou aqui até o final, não esquece de deixar aquele like maroto, tamo junto, até a próxima, valeu, fui!